No va a coser, ¿no? Schau mal komm mal, fieg mal ein bisschen Sack an, schau mal hin. Alô, gato. Alô, Glenzo. Glenzo Rodrigo de Santos Gato. Olha o cara, velho. Olha o cara, dude. O cara é foda, velho. Opa! Chegou um noob ali. Que é Glenzo Gato.
Tem cara lá em cima. Não. Boa, boa. Você é doido, hein? Não tem uma bola passando aqui. Aí. Tommy. Thank you.
Vi. Voltou. Mente. Felipe. Felipe, meu Felipe. Vinícius. Vi. Volta, menino. Vixe, velho, né? Gracias.